Bem, hoje, 22 de fevereiro, a gente está aqui no município de São Caetano de Odivelas, onde a gente recebeu denúncia de pescadores que tinha um submarino aqui que estava à deriva, né? Então a gente deslocou aqui junto com o comandante daqui do pelotão, o Tenente Santos, mais a guarnição da 3ª CPM de Vigia, e nós viemos averiguar a denúncia, né? A gente encontrou o submarino aqui. A gente já fez uma varredura a priori nele. A priori não tem nada, mas tem alguns compartimentos que ainda falta a gente abrir. A gente vai precisar de outras ferramentas para a gente fazer essa abertura, para ver se tem algum produto ilícito. Mas a gente chegou aqui, não foi encontrado ninguém, né? E a gente vai fazer a apresentação do submarino aí e fazer as diligências no intuito aí de descobrir aí qual o porquê dele estar aqui à deriva nesse local, no farol do Itaipu, aqui em São Caetano de Odivelas. Tá bem. Aqui, ó. Você que tá falando que já faltou.